Mas vamos seguir, porque agora, depois dessas notícias do nosso Instagram, tem uma dona de casa, gente, que mostra a sua rotina de muito trabalho nas redes sociais e se tornou uma influencer. É a dona Rejane Almeida. Vamos conhecer? Você não trabalha, né? Não, vim apresentar minha casa pra vocês. Essa é a minha pia, que lava a louça, gente, põe no escorredor, seca e ainda guarda pra você. Trabalha. Dinheiro não tem. Trabalha. Bem, eu quando eu comecei na internet, foi numa fase bem difícil assim da minha vida, eu tava desempregada. E aí surgiu de repente essa ideia, a minha filha disse assim, mãe, por que a senhora não compartilha as suas dicas? A senhora gosta tanto de limpar, de organizar a sua casa, por que a senhora não compartilha isso com as pessoas? Eu comecei sem nenhuma intenção, sem entender nada, e até hoje ainda não entendo nada do Instagram. E aí comecei. Ela entende sim, aliás, já são muitos seguidores a acompanhando na plataforma. Os conteúdos da Rejane são vários. O foco é incentivar as mulheres tanto a cuidarem de seus lares e famílias, como cuidarem de si. Eu faço meu skincare e compartilho com elas, né? Recebo produtos disso e aí fico compartilhando com ela, dando dicas. São dicas de casa, mas dicas também de como ser mãe, de como ser mulher, de apesar de ter 50 anos, mas se cuidar. É mais ou menos isso, é de tudo um pouco. Minhas riquezas, vamos lá montar essa cabeceira hoje com a buchuda, porque eu não sei você, mulher, mas eu, sem uma cabeceira, eu fico até triste, não durmo nem direito. Minhas riquezas, é assim que a Rejane chama as suas seguidoras, que já são mais de 90 mil. E a melhor parte é que ela considera suas amigas, e até oração acontece por elas. Quantas mulheres já chegaram pra mim? Disseram que estava com depressão mesmo, deitado no fundo do poço, e se ergueram e começaram a cuidar do seu lar, né? Mulheres que estavam se separando e refizeram seu casamento por conta das minhas dicas, de dizer que não é fácil, né, conviver, mas que você precisa ceder. E diante disso, né, eu também compartilho muito da palavra de Deus. E isso tem ajudado. E para mim, o Instagram foi uma porta aberta. E Deus, né, usou a minha filha para que a gente começasse isso. E eu sou muito grata a Deus. É um novo horizonte. O vídeo mais assistido conta com 3,3 milhões de visualizações. E a dica é sobre um armário embaixo da pia. E esse é o resultado final, gente. Eu espero que vocês gostem. Curte aí, deixa um comentário pelo meu esforço, meu trabalho. O perfil na página se chama Coisa Lá de Casa. E atualmente a Rejane trabalha 90% da sua rotina com isso. Aos finais de semana, ela se dedica a uma família sendo babá. A meta é ser uma blogueira famosa e reconhecida. Quero dizer pra você que você trazer a sua realidade para compartilhar com outras pessoas na intenção de ajudar, de realmente contribuir na vida das pessoas. Isso me faz um bem danado. Ela acorda, faz sua oração, respira fundo e vai à luta. Sem pretensão de ser perfeita. Porque desde cedo escolheu ser de verdade. Todo dia assim, com coragem, sorriso, para não dar chance para pensamento negativo. De vez em quando aparecem alguns comentários que às vezes nos entristecem, né? Já me chamaram de gorda, sabe? Acontece, mas assim, a maioria é só mesmo pessoas de bom coração. Porque a gente não quer filmar, não quer compartilhar, dá muito trabalho. E às vezes a gente posta alguma coisa e não tem aquele retorno tão esperado. Mas faz parte, né? E aí os comentários ruins, eu digo, tchau, beijos. Que coisa linda, incrível demais encerrar o programa dessa segundona com essa fortaleza que é a dona Rejane, não é isso? Uma figura que estimula a gente também a fazer aí os nossos trabalhos diários de casa. Um beijo para a senhora, muito mais sucesso, mais seguidores, que a senhora alcance suas metas e é claro que a gente continue vendo todos os seus conteúdos. Bom demais conhecer a senhora, viu?